Olá, sejam bem-vindos ao Giro em Ação. Hoje nós vamos falar sobre o cenário político atual. O que mudou com a saída do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva no cenário político? Como fica a oposição a partir de agora? E o atual governo, qual a sua postura? É o assunto que nós vamos abordar no Giro em Ação que começa agora. Olá, sejam bem-vindos ao Giro em Ação. Hoje nós vamos abordar o cenário político atual. Vamos ver aí os pontos de vista dos nossos convidados sobre a extrema esquerda, direita e os últimos acontecimentos que vêm ocorrendo no Brasil. E depois da soltura do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, como é que fica a oposição? E para abordar o assunto, nós convidamos o Thiago Cotrim, analista político, Donizete Santos, radialista e publicitário, e o Antônio José Ferreira, jornalista. Vamos começar aqui pelo Antônio José, jornalista. Antônio, como você pode analisar o cenário político atual depois que o ex-presidente Lula foi solto? Tá? Pelo que a gente está vendo e está andando aí pelo Brasil, tentando fortalecer uma... oposição ao governo. Qual é o seu análise atual, dessa política atual, tanto do ex-presidente como a posição do governo atual a respeito da soltura do ex-presidente Lula? Bom, primeiramente, uma alegria estar aqui no Giro, agradecer aqui o convite, cumprimentar aqui os meus colegas, o Donizete, o Thiago, e dizer o seguinte: o presidente Lula, ele já na prisão, ele já estava coordenando a esquerda brasileira. Desde que ele foi preso, não teve nenhum líder da esquerda que pudesse ter estatura, que pudesse ter liderança para que pudesse coordenar ou juntar ou agregar a esquerda brasileira. Então, na medida em que ele sai, a polarização fica um pouco maior, porque ele passa a fazer discursos públicos, está aí prometendo uma caravana pelo Brasil, começando pelo Nordeste, que é um local em que ele tem muito mais força, muito mais adeptos, muito mais seguidores, e certamente nós vamos ter um ambiente político muito mais polarizado. Agora, por outro lado, é importante nós termos um governo e termos oposição, porque a oposição ela geralmente faz o contraponto àquilo que o governo apresenta, apontando erros, apontando correções, apontando aprimoramentos que precisam ser feitos. Quando a oposição é feita dessa forma, ela é uma oposição salutar e é isso que a gente espera que aconteça no Brasil. O senhor, na sua análise, a postura do presidente atual mudou depois que o ex-presidente foi solto? O Bolsonaro ele precisava de um oponente para rivalizar também, né? E eu acredito, logo isso foi visto quando o Lula saiu, ele ficou sem querer falar sobre o assunto, sem dar entrevistas, ficou um pouco recatado, que é uma coisa inédita por parte do presidente. Eu acho que ele está, assim, com a bola um pouco mais baixa, aguardando os desdobramentos e esperando também, né, um deslize do Lula para atacá-lo. Donizete, o cenário político atual, o governo tem enviado muitos projetos para a Câmara dos Deputados, para o Senado, como a PEC do Pacto Federativo, veio aí a reforma da Previdência, tá? Já fala em mandar aí da reforma tributária, reforma administrativa, tá? Mas muitos analistas falam que realmente essas reformas, quem comprou a briga foi o Congresso. Ou seja, o governo apresenta as reformas, mas naquele governo que articula a reforma. Tá? Agora com o ex-presidente entrando no cenário, né, comprando uma briga aí como um opositor ao governo Bolsonaro, como o senhor faz essa análise? Olha, o presidente Bolsonaro, ele é egresso do Congresso. Mas, contudo, ele assumiu a presidência sem descer do palanque e continua congressista no Executivo.
E agora ele tem que lembrar que os problemas que existem é o governo dele que tem que resolver. Infelizmente, ele continua em campanha, diminuiu recentemente após a saída do ex-presidente Lula da cadeia. Eu senti que ele refluiu um pouco e parece mais maduro. E o momento, e a nação brasileira precisa de um presidente com maturidade e não de um presidente em eterna campanha, já com vistas em 2022. Ele tem que realizar um bom governo, senão ele chega em 2022 com a expectativa de governo esvaziada. Aquilo que o levou à presidência em 2018 pode tirá-lo da presidência em 2022. Ele precisa se lembrar que ele tem que governar. Ele tem uma excelente equipe econômica que precisa trabalhar. E, na verdade, até agora, o protagonismo das reformas, apesar do presidente, quem protagonizou foi o Congresso. É o Rodrigo Maia que a regimentou, buscou as lideranças partidárias conscientes de que o Brasil precisa urgentemente das reformas, de implementar as reformas tão necessárias. Agora, a principal delas, eles ainda não mexeram, que é a reforma política. Estamos partindo agora para 2022, para um experimento. Sempre as eleições municipais são o laboratório das eleições majoritárias estatais em seguida, dois anos depois. Nós estamos caminhando agora para 2022, para a primeira eleição sem coligações proporcionais. É uma experiência que vai valer para reformar o Congresso na próxima eleição em 2022. Então, o presidente, apesar do presidente e as reformas terem avançado, se ele ajudasse um pouco, ele e os seus filhos, brigassem menos, a coisa já estaria mais adiantada e a economia brasileira, que ainda patina aí com um passivo de 12 milhões de desempregados, já estaria mais avançada. O senhor abordou aí dentro sobre a equipe econômica, que é excelente, sobre os filhos do presidente. Tá? Mas nos últimos dias, tem colocado-se em pauta nas redes de notícia a fala do ministro da Economia, Paulo Guedes, sobre o AI-5, que foi feito na sua colocação, e também, recentemente, teve a fala do filho dele também sobre o AI-5. Duas pessoas muito próximas ao presidente da República. Tá? O que a gente pode entender disso aí? Olha, eu ouvi a fala do ministro Paulo Guedes e eu sinto que está tendo uma supervalorização. Já a fala do filho, do ex-embaixador, candidato a embaixador, ela já foi mais assodada. As duas foram em contextos, embora a referência fosse a mesma, mas a do ministro Paulo Guedes, eu não vi nenhuma coisa assim tão grave, até porque ele não é congressista, ele não exerce mandato eletivo, ele pode fazer alguma referência aqui e acolá. Mas já vindo de um agente político eleito pelo povo, pela democracia, falar em AI-5, não. Aí o contexto é totalmente diferente, o peso para mim e a importância é muito diferente. Como também um parlamentar, um agente político eleito pelo processo democrático, falar em fechar um Supremo com um jipe e um soldado e um cabo, também isso é preocupante. Agora, eu não culpo o parlamentar por isso. A culpa é do eleitor, porque o eleito é o retrato ampliado, é o outdoor do inconsciente coletivo, do eleitorado que vota e elege. Agora, veja só, chamar a população para as ruas, isso é a postura de todos os políticos. Por exemplo, quando houve aquele discurso do ministro da Educação, muito equivocado, falando das balbúrdias nas universidades, que houve o corte, né, no orçamento das universidades, a estudantada foi para a rua. Ok. O Bolsonaro, o Brasil Livre, o MBL, esses movimentos de direita, convocaram também a população para ir para a rua fazer o contraponto. Acho que 15 dias depois. O Lula, no discurso, disse que era necessário a população ir para a rua. Mas assim, a população ela vai para a rua... Com que pauta? Tanto com uma agenda como com a outra. Tanto de um lado como do outro lado. Tem gente que está indo para as ruas defender a Lava Jato. Outros vão para a rua defender o Sérgio Moro. Outros vão para a rua defender a CUT, defender as universidades. Então, ir para a rua é um movimento da democracia.
Agora, não pode ir para a rua é fazer quebra-quebra. E quebra-quebra não foi feito ainda por nenhum dos lados, graças a Deus. Agora, você ser um ministro da economia, um ministro que nem deveria estar falando sobre política, que foi colocado no governo democrático, votado, dizer que se for para a rua, se a esquerda convocar para a rua, tem que acionar, reviver o AI-5, que foi a fase mais cruel da ditadura, eu acho deplorável, lamentável, né, o camarada recorrer a um expediente desse, como também se fosse a esquerda chamando o AI-5 ou chamando qualquer outro tipo para reprimir manifestações das pessoas. Não, porque o Chile, a população foi para a rua porque não aguentava mais os apertos econômicos. As reformas econômicas lá, que são propagadas aqui no Brasil como benévolas ou benéficas, não têm sido assim para a população mais pobre. Agora, ir às ruas de novo, povo na rua, é sinal de democracia. As reformas propostas e implementadas no Brasil, votadas pelo Congresso, não são a mesma receita do bolo do Chile. O Chile teve o bolo dele, que inclusive incluiu a previdência privada, que o Paulo Guedes queria implementar aqui no Brasil, ele ainda quer, mas o Congresso já deu a ele a economia dos 10 bilhões que ele buscou. Então, por que insistir em privatizar a Previdência? Nós vamos ver o ponto de vista daqui a pouco do Thiago, depois do intervalo. Você está assistindo TV Metrópole. Estamos de volta com o Giro em Ação. E acesse o nosso portal gireação.com.br. Mas, Thiago, para você, entendendo que é jornalista, essa fala aí do ministro e também do filho do presidente sobre a AI-5, qual é o seu ponto de vista sobre esse assunto? Pegando o gancho que o nosso colega acabou de pontuar, vindo do ministro, nós vamos ignorar. Até porque ele não tem que estar entendendo de política, ele precisa colocar a economia do país no eixo. É isso que nós precisamos. Agora, vindo de um congressista, isso é terrível. Inclusive, sou a favor da cassação do Eduardo Bolsonaro por conta dessas falas. Com um cara eleito pelo povo, que se diz lutar pelo povo, dentro de um país democrático, tentando reviver essa parte negra da história do país, que foi a ditadura militar. Isso é um absurdo. Isso mostra o total despreparo do congressista. Isso porque ele deveria estar, inclusive, preocupado em ajudar o governo, não porque é seu pai, mas porque é o povo, jurando defender o povo. Já foi pedido a cassação dele? Já. Está no Conselho de Ética, vários processos, inclusive agora parece a suspensão, né? Estão decidindo agora, inclusive, pela suspensão, a dele, provavelmente, 2 anos. Suspensão do partido, né? Sobre a suspensão do partido. Do PSL. Né? Agora, Thiago, eu vou lhe fazer uma pergunta aqui. Você é jornalista, você pode ir para um balcão de uma farmácia, passar remédio, ou para um consultório médico, passar receita para alguém? De jeito Porque nenhum. Você não é médico, né? Exato. Então, se o ministro não é político, então não fale de política, ó. Fique calado, fala só de economia. Mas nós temos... esse governo é... esse governo é atípico. Ao longo da história, eu comecei a militar em política muito cedo, eu nunca vi um governo que criasse tantos entraves, tantos problemas para si próprio, como o governo Bolsonaro tem criado. Nós temos um ministro da Educação que é anti-educação. Inclusive contra as universidades federais. Nós temos uma ministra dos Direitos Humanos que prega contra os direitos humanos. Principalmente da comunidade LGBT. Nós temos um ministro do Meio Ambiente que eu trocaria. Pegaria a ministra da Agricultura, que é muito competente, faço essa ressalva, e colocaria no Meio Ambiente. Ela é mais ambientalista do que o ministro do Meio Ambiente. É um paradoxo. O senhor está falando um governo atípico e agora o governo saiu do PSL e agora está criando o quê? Um próprio partido? Exatamente. Olha só. Primeira vez na história. Ao longo da história, a gente tem visto todos os governos que ignoraram o Congresso. Nós temos um jabuti aqui no Brasil. Quando a Constituinte foi criada,
o doutor Ulisses levantou e brandiu a Constituição cidadã, não reparou que produziram uma Constituição para um regime parlamentarista. Esqueceram de consultar a nação, é que regime de governo o povo queria. O plebiscito veio após a promulgação, os constituintes promulgarem a Constituição. E aí, peraí, esquecemos de consultar quem interessa, o povo. Que regime de governo vocês querem? Queremos o presidencialismo. Fechou. Então, presidencialismo. Desde então, nenhum presidente governa sem fazer o tal governo de coalizão. O Collor tentou fazer isso, qual foi o destino? Impeachment. A Dilma, não, sem nenhuma habilidade, porque até entrar não tinha sido eleita nem a síndica de prédio, tentou fazer a mesma coisa, onde foi parar? Impeachment. De novo agora, o presidente Bolsonaro tenta governar com as redes sociais. Ele pensa que todo mundo vai continuar respaldando. A lua de mel da empatia popular passa. Na medida em que gasolina sobe 4%, como subiu essa noite, em que a carne, quando os chineses vêm às compras, vai para a estratosfera. E não é só a carne bovina que eles vieram comprar, não, porque como cresceu a demanda pela carne suína, a carne suína também subiu de preço. O senhor está querendo dizer que nós estaremos vendo o preço do ovo voando. O senhor está querendo dizer que o governo tem que negociar, sentar e negociar com o Congresso? O governo tem que ser harmônico. Respeitar os pesos e contrapesos não é ser contra o Congresso, não é tentar demonizar o Congresso. O Congresso são mais de 500 deputados, mais de 80 senadores, todos eleitos legitimamente pelo voto, cada um representando a sua fatia da sociedade que sensibilizou. E um país continental, eles conhecem a realidade exatamente. De cada região. Então, se não, e gosto do parlamento, com todos os defeitos que tem, alguns elementos lá dentro, lá tem joio e trigo, como é a nossa sociedade. Por isso ele representa a nossa sociedade. Agora, os bons e os maus. Se não fizer essa composição, essa divisão de responsabilidade, corre o risco de fadar o fracasso. Agora, quanto à questão que você fez a pergunta, Demóstenes, sobre o partido do presidente, que é uma questão realmente inédita, presidente da República fundar um partido, você veja que existe esse desejo, o presidente precisa de um partido para chamar de seu. Não, na minha avaliação, na minha visão, não conseguirá até o mês de abril, que é o limite para poder concorrer às eleições municipais. No entanto, já existe aí uma contradição tremenda. Veja só, o presidente, ele sempre se colocou em dúvida, ele sempre colocou em dúvida a urna eletrônica, que a urna eletrônica tem fraude e etc, etc. Sempre a favor do voto impresso. No entanto, ele agora recorre à assinatura eletrônica digital, virtual, para poder colocar de pé o seu partido. Então, assim, quando ele acha que prejudica, então ele descredibiliza. Quando é para favorecer, ele credibiliza. Então, para mim, eu já achei aí um grande contrassenso. Mas o Tiago ia falando ali. É um ponto que o nosso colega falava aqui, que é interessante e é importante nós destacarmos, é o seguinte. O senhor imagina que cada vez que o presidente se sentir insatisfeito agora com o partido, eu vou sair e fundar o partido. E outra coisa, são precedentes terríveis, não governar com o Congresso. Porque, embora não vivamos na ditadura e nem no parlamentarismo, rede social não governa. Aí, alguém antes do programa disse assim, olha, não vá lá falar mal do Bolsonaro. Tudo bem, eu não vou falar mal do Bolsonaro, mas esse presidente precisa aprender a governar com o Congresso. Inclusive, os colegas são um pouquinho mais antigos, né? Que vocês são mais velhos, não, mas mais experientes, né? Mas aqui, sabe que no Brasil agora criou-se um círculo vicioso de comprar. Não, vamos aprovar a medida, então vamos liberar verba para o Congresso. Então, virou-se um círculo vicioso, veja balcão bem. Balcão de negócios. Tudo aquilo que o próprio presidente dizia que não faria. Que não faria de jeito nenhum, pregou contra a campanha inteira. E hoje nós temos o quê? Nós temos as pautas travadas. Quando você olha para o Congresso Nacional, é o seguinte, se o governo não libera verba, não libera medidas, nós não aprovamos. O governo diz que não vai liberar e aí vira-se uma queda de braço, inclusive, que nós abordamos mais cedo aqui, o fogo amigo.
Né? Aí o que, que acontece? Ele não tem que lutar só lá no Congresso Nacional, passar pelo Congresso ou lutar lá no Senado. Agora ele tem que lutar dentro do próprio Planalto, com onde tem os seus aliados distribuindo fogo aí. Então ele não está governando mais só para o país. Agora é uma luta travada entre o Congresso Nacional, o próprio Palácio Planalto. E como bem pontuou o colega aqui, gente, rede social não se governa. As redes sociais, embora o trouxeram para a presidência, uma coisa tem que ser dita aqui. Foi através das redes sociais que ele conseguiu ser eleito, mas não foi porque atingiu as massas. É porque o povo estava insatisfeito com o que tinha. Então, na falta de tudo que prestava, votamos nele para tentar melhorar o país. Agora, é necessário voltar para o povo, sair um pouco das redes sociais. Aliás, o Facebook podia derrubar o perfil do presidente para ver se ele volta a trabalhar um pouco, não é? Porque, assim, não tem diálogo com o Congresso. Os ministros e o próprio filho convocando o AI-5. Dentro do Senado, ele não consegue ter articulação para pontuar nada. Me desculpem aí os bolsonaristas, mas a gente precisa pelo menos derrubar o perfil dele. Vamos para o intervalo, mas vou deixar uma pergunta para o Donizete aqui. Donizete, é Lula livre ou é Lula solto, já com a segunda condenação por um colegiado? Depois do intervalo você responde. Tá bom. Você está assistindo TV Metrópole. E aí, moçada, I am Bom Yosês, eu tô aqui na TV Metrópole e vocês ficam ligados também na nossa rede social, no Instagram, arroba TV Metrópole e no Facebook, TV Metrópole News. Academia Mega Force Fitness, desde 1996, nossa missão é proporcionar aos clientes saúde e bem-estar através da prática de exercícios físicos. Guilt is burning, inside I'm hurting. This ain't a feeling I can keep. So blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Blame it on the night. Estamos de volta com o Giro em Ação. Eu deixei uma pergunta para o Donizete. Lula livre, pode ser absolvido ou solto, temporariamente retornar à cadeia? Caso haja condenação. Já houve uma segunda agora, condenação, foi pelo sítio de Atibaia, tá? 17 anos agora. Ampliaram de 12 para 17. Bem, qual é a sua visão aí? Olha, eu não sou nenhum jurista, e menos criminalista, aliás, nem advogado sou. Mas pelo meu entendimento, pelo que acompanho as opiniões dos juristas, dos criminalistas que têm reparado esse assunto, fugindo do inconsciente coletivo, porque o inconsciente coletivo não está olhando o rigor da lei do julgamento, porque esse tem que ser impessoal, é a lei, é uma jurisprudência que pode julgar qualquer um de nós. No entanto, nós temos a mania de botar uma foto e rotular. Nós estamos pensando, todos, a sociedade brasileira está com a foto do Lula na frente. E os que querem condenar o Lula dizem que está certo. Os que querem absolver o Lula acham todos os erros nos processos. Contudo, à luz da razão, do pleno direito, que a Temes, que tem os olhos vendados e não enxerga Lula, nem Antônio José, nem Donizete, nem Demóstenes pela frente, mas sim enxerga a sociedade de forma isonômica, e assim precisa ser, vê que o processo é eivado de vícios. Por exemplo, tem virado escola. Várias sentenças transitadas em julgados após essa condenação, lá na primeira instância, ainda antes mesmo do TRF4, muitos juízes estão condenando acusados baseado no livre convencimento, sem a materialidade das provas. Isso é muito grave. Você pode citar alguns vícios que teve nesse processo? Por exemplo, eu não vi os autos, como eu disse, eu não sou nenhum criminalista, mas especialistas em direito que tenho conversado, que tenho entrevistado, têm dito que não há a materialidade da prova, somente a indicação, o entendimento empírico, a palavra de alguém, o disse-me-disse,
E isso não pode ser usado para condenar ninguém. Há até alguns que dizem que isso funciona na Alemanha, esse saber empírico, convencimento empírico do julgador. Não tem prova, mas tem convicção. Não tem prova, mas tem convicção. Agora, a convicção, nós somos seres humanos. O julgador, o próprio juiz também, é um ser humano passivo de erros e de acertos, passivo de ser levado pelo inconsciente coletivo, porque muitas vezes no oba-oba, qualquer pessoa, por mais consciente que seja, também bate palma para alguma coisa que ele não bateria de sã consciência. Então, nós temos que ter muito cuidado. O que está em julgamento nesse caso, esqueçam o ex-presidente Lula, esqueçam quem achar que é o criminoso Lula, esqueçam o barbudo Lula, quem não gosta de barba, esqueçam o petista Lula. O que está em questão não é o indivíduo Lula, e sim uma criação de uma jurisprudência que pode levar muitos inocentes para a cadeia. Não estou com isso dizendo que o ex-presidente seja inocente. Carece que o Ministério Público investigue, colhe as provas e faça a acusação correta, com provas materiais. Existe, posso dar uma contribuição aqui nessa questão? Falar. Veja só, a questão aqui é o seguinte, quanto à questão do sítio de Atibaia, o sítio é do Jonas Bittar. A OAS e a Odebrecht fizeram, de fato, reformas lá no sítio, que dá mais de R$1 milhão de reforma. O presidente usava. Isso é provado. Agora, o que se precisa se provar, e é isso que, quando o Donizete disse que faltam as provas, é em que momento é que houve a barganha, a troca, em que momento é que o Lula favorece as empresas pela reforma, entendeu? É isso. O que é que a contraparte? O tempo do crime. Contraparte, exatamente. Aí eles dizem assim, não, existem indícios, existem suspeitas, existe a convicção de que ele favoreceu, mas não tem as provas palpáveis. Indícios são muitos. Só visitas do ex-presidente ao sítio, ele poderia até impetrar uso campeão desse sítio. Agora, foi aprovado que ele teve lá 111 vezes, havia acomodação para os seus seguranças, isso. Antes que digam que eu sou petista, que eu sou lulista, viu, gente? Embora está de vermelho, para estar infiltrado no esquerdista Antônio José, mas ponderando o seguinte, o que está em julgamento, esqueçam, como eu disse, esqueçam o indivíduo Luiz Inácio Lula da Silva. Agora, o que está aí é muito perigoso é sacramentar esse entendimento empírico, o livre convencimento, sem a materialidade das provas. Agora, muito inocente pode ir por xilindró com isso. Essa questão do Lula e do processo, esse processo certamente ele vai ser anulado. Os três desembargadores, no momento em que eles pegaram a pena de 12 e até aumentaram para 17... Que é o número do PSL, do presidente. Eles deram um chute na canela, um tiro no pé. Por quê? Porque, assim, lembra do caso Bendini, que os delatados não poderiam falar no mesmo momento dos delatores? O delatado tem que falar após os delatores, não é? Então, foi esse o caso que... E é o mesmo caso aqui. Essa é a ressalva que o Antônio José faz, é muito importante. Os delatores, só para eu concluir, os delatores desse caso aqui, eles falaram no mesmo momento que falou o delatado. Uma outra questão é do transitado e julgado, né? Por que é que o Lula está solto? Porque o artigo 57 da Constituição diz que todas as pessoas só podem ser presas após o total, o amplo, transitado e julgado. Que é causa pétrea. Né? Que é causa pétrea. Não é? Então, ainda, por isso que ele não está preso, isso ainda vai descorrer. E ainda tem outra questão, que é o copia e cola da juíza que substituiu o Moro, que até o nome do apartamento estava lá, ela não sabia a diferença entre Léo Pinheiro e Aldemário, que é o mesmo nome, Aldemário Pinheiro. Então, assim, existem alguns problemas que certamente, quando a defesa recorrer, esse processo vai vir abaixo. Agora, os três desembargadores aproveitaram o momento para também jogar um pouco para a torcida da Lava Jato e fortalecer a Lava Jato. Esse é o seu ponto de vista, Antônio? E um precedente perigoso que o Donizete falou aqui, na prática, é simples. O seu Joãozinho na esquina foi acusado de ter roubado,
Se houver ali aquele conclui, principalmente condomínio, né? Condomínio é uma benção. Todo mundo briga com todo mundo e quer aquela situação. Então nós vamos nos reunir, todo mundo que odeia o Joãozinho, vamos na delegacia dizer que viu ele roubando. Ponto final. Quando chegar nos tribunais isso, a acusação, essa delação aí, esse ponto de vista vai valer para uma condenação de um inocente, embora já tenha vários. O que nós temos de gente inocente presa aí, esperando por conta de erros jurídicos, é muito grande. Então, essa jurisprudência, esse precedente que estão abrindo por conta da soltura do Lula é perigoso. Inclusive, nós estamos caminhando agora para um novo passo na história, né? Que seria agora uma anarquia que vai virar o país com essas viagens dele aí. Não que ele tinha que estar preso ou tinha que estar solto também, não quero entrar no mérito dessa questão. Até porque a oposição no país faz parte da democracia e é maravilhoso. É através da oposição que um bom governo se manifesta. É a oportunidade que ele tem. A oposição é o contraponto mais importante para orientar o próprio governo. Oposição é salutar e necessária em qualquer governo. Nós estamos chegando ao final do programa, tá? Agora eu queria mais uma palavra de cada um de vocês, de uma forma sintética aí. O presidente atual, ele pegou o país já em crise. Vamos responsabilizar ele pela crise, tá? Mas nesse primeiro ano de governo que está acabando agora, qual a avaliação que vocês fazem? Bom, péssimo ou ruim? Começando por você. Bom, eu avalio que nós estamos caminhando de maneira neutra, como você disse aí, Demóstenes, o país foi pego todo quebrado, destruído. Agora é o momento de sentar para organizar a casa, para fazer uma limpeza geral. Só que é necessário aí um pouquinho mais de força de vontade da por parte do presidente. Nem tanto o presidente, eu acho que da sua equipe técnica de assessores ali, para poder colocar o país nos eixos, principalmente relacionada aí à economia do país, que todo mundo dizendo tá bom, tá bom, tá bom. Gente, não tá legal. Precisa melhorar para nós, a economia interna. Muito se fala de política externa, a economia externa. Não, nós temos que pensar no povo. Então, avaliação neutra. Tá colocando a casa em ordem, eu acho que a partir do ano que vem nós vamos voltar aqui nesse programa para começar a falar de verdade o que esse governo está fazendo ou desfazendo. Donizete. Acredito que o governo, não só o presidente, mas todos os componentes do seu governo, nomeados por ele, podem, devem e têm a responsabilidade e a grande chance de unificar esse país. Como bem pontuou o Thiago, né? Thiago. O governo assumiu um país quebrado, afundado em dívidas, com dificuldade para abastecer até a frota do governo mesmo, com dificuldade para pagar salários, com dificuldade para pagar a Previdência, com grandes rombos. É inegável o desgoverno que ele sucedeu. E ele tem a grande chance de colocar esse país nos trilhos. Tem a chance, obrigação e responsabilidade de fazer isso. Nós, os brasileiros, estamos torcendo e esperando que ele assuma a presidência, deixe de fazer campanha e governe esse país para os brasileiros. Para os gays, para as mulheres, para os homens, para os pretos, para os brancos, louros, imigrantes, para todo esse conjunto que faz a beleza desse país, que está esperando, presidente, que o senhor assuma e ache um novo rumo para o Brasil, um rumo que seja bom para todos os brasileiros, todos. Antônio, uma forma bem sintética. Eu acho que a avaliação que eu faço é que o governo é um governo ruim, um governo desarticulado, um governo que não tem as pessoas certas nos lugares certos, um governo que patina na economia, não conseguiu nem 1% na economia, de avanço na economia. Se é verdade que nós não temos inflação, mas também nós não temos crescimento. É um governo que cometeu erros tremendos com a polarização do presidente, com a polarização que ele faz quanto ao meio ambiente, que é uma pauta que reflete muito no exterior. A agenda de relações internacionais também é muito ruim. A agenda da educação também é muito ruim. São declarações horríveis do ministro da Educação. Então, assim, o governo errou na sua equipe, o governo ainda não desceu do palanque e não consegue nem harmonizar os poderes, nem harmonizar a população. Sem paz não se governa. Ninguém governa bem em guerra. E esse governo, ele faz guerra. Se não guerra
propriamente dita do povo na rua, ainda bem, mas guerras ideológicas, de palavras e confusões o tempo todo. Quando não é o presidente, são os seus filhos. Então, a população espera mais do presidente o qual elegeu. Já tem muita gente arrependida do voto que deu ao Bolsonaro e ainda há tempo de ele refazer o caminho e, de fato, passar a governar esse país. Estamos chegando ao final do nosso programa e eu quero agradecer aqui o analista político Thiago Cotrim, muito obrigado. O radialista e publicitário Donizete Santos e também nosso amigo aqui, o jornalista Antônio José Ferreira. Muito obrigado. Valeu, grande abraço e em outros momentos estaremos por aqui. E até o próximo programa, não esquecendo que todas as terças-feiras, às 10 da manhã, aqui na TV Metrópole, o programa Giro em Ação.